Fala galera, mais um pedal aqui em Cabo Frio. Tá eu, meu pai, Sidney. Então, ainda vamos girar aqui, mais um pedal noturno. Então aí pra trás. Então, bora. Bom galera, pedal pra Arraial do Cabo, pelotãozinho aqui, Sidney, meu pai, puxando, até agora há pouco eu tava puxando, cansei de andar na frente, deixa eles um pouco. Estamos indo aqui, vamos passar aqui pelo portal de Arraial do Cabo, a placa aqui, vamos. Mais um pedal noturno. Sidney. Ó, portal lá na frente. Bora! Yeah! Ah, moleque! Olá, galera. Portal de Arraial do Cabo. Bora galera, aí. Vamos que bora galera, vamos continuar o pedal. Não acabou ainda não. Que vão, a subidinha aqui. Descidinha aqui, bem devagar porque eu não conheço as casas lá em cima. Não sei se vai dar pra vocês verem muita coisa aí. Sidney passou. Descendo mais na manhã, galera, porque eu filmo com o celular. Então, se eu descer varado, não dá muito certo. Ainda mais eu freando aqui, ó, com a mão da frente. Que vão galera, não sei a quilometragem como é que é aqui. Ó, o Sidney fazendo graça. Ó, o carro. Pô, no freio assim não, pô. Bom galera, agora estamos voltando de Arraial, voltando para Cabo Frio. Os dois estão aí atrás. Filmar eles aqui também. Aparece aí. Valeu, Robinho. Bora, Robinho.
agora. Aí galera, passando aqui no portal de novo pra voltar pra Cabo Frio. Não deu pra vocês verem muita coisa porque tá de noite, óbvio. Mas é, vamos tentar vir de dia, um dia, gravar pra vocês. Ver o mar com aquela cor azulzinha, muito top. Fazer um passeiozinho da hora. Estamos chegando aqui na entrada de Arraial. Filmar pra vocês aqui. Então, bora. Aqui, galera. Chegamos aqui no portal de Arraial do Cabo. Sidney aqui na frente. Vamos atravessar aqui pra ir ali no Eu Amo Arraial. Bem top aqui. Aí galera, entrada de Arraial do Cabo. De Arraial do Cabo, como vocês podem ver aqui, e o portal aqui em cima, bem top. Bora, acabou ainda não, chegar em Cabo Frio, continuar rodando. Entendeu? Estamos chegando já aqui em Cabo Frio, galera. Galera, vou tentar fazer um negócio, filmar os dois aqui atrás de mim. Vou tentar. Bom galera, chegamos na praça aqui em Cabo Frio. Sidney, meu pai. Bora. Continuar o pedal vai ser muito top. Bom galera, tá eu e Sidney aqui, a gente vai descer a escada que tá aqui atrás, essa escada aqui, bora, eu e Sidney, vamos descer ela, então bora. Bom galera,
Sydney, agora vai descer. São 4 degraus aqui, ó, vai descer agora. Uita! Brabão! Bom, galera, a gente tá aqui numa pracinha aqui em Cabo Frio. Estamos aqui tirando algumas fotos, eu e Sidney. Meu pai já abandonou, já cansou. Aqui nessa... ama os Cabo Frio aqui, eu acho que tá escrito aqui. Aqui. Bem maneirinho o lugar aqui. Tá show de bola pedal. Bora continuar. Bom, galera, troquei de camisa aqui, tá eu e Sidney. Gostou do pedal, Sidney? Top demais. Isso aí, muito galera. Amanhã tem mais. Deu 33 quilômetros o pedal aqui de Cabo Frio até Arraial e Arraial Cabo Frio de volta. Então é isso aí, espero que você goste do vídeo. Deixa o like, se compartilha. E aqui se não são aqui do canal, aproveita e se inscreve. Valeu!